No dia que se comemora a liberdade, vale lembrar das palavras de Mahatma Gandhi. A prisão não são as grades e a liberdade não é a rua. Existem homens presos nas ruas e livres na prisão. É uma questão de consciência, disse ele. E por falar nisso, tendo como base a noção social da liberdade, é bom saber que não se deve confundi-la com libertinagem. Tem muita gente fazendo essa prejudicial confusão. Por exemplo, é de se admitir que as pessoas podem ficar nuas, mas existe o local adequado para essa, digamos assim, permissibilidade de expressão corporal. Eu posso até falar o que bem entender, mas ao ofender alguém, vou pagar pelos excessos cometidos em meu direito de crítica. Ao ser humano, é permitido tudo, mas nem tudo lhe convém. A independência e a permissão estão sujeitas às regras e punições previstas na lei. Olho no olho, ter sabedoria para exercer a autonomia é uma das mais refinadas formas de preservar a essência da verdadeira livre expressão. Um belo dia para se lembrar disso.